do desenho, do traço muito marcado. Então, aqui a gente tem obras dos principais mestres da gravura japonesa, do apogeu da gravura, que é Hiroshige e Hokusai. Hokusai é o autor, talvez o trabalho que a gente mais reconheça, né? Acho que muita gente já deve ter visto aquele A Grande Onda, né? que é uma onda assim. A coleção não tem essa obra, mas tem ela. Coleção, porque eu tô quase dentro da areazinha pequenininha aqui da roupa japonesa. Ela é representativa de manifestações culturais, das pessoas saindo com vestido. Ele parece metal, mas não é.